Recentemente eu tive uma lesão bem séria aqui na minha panturrilha, chamada Síndrome da Pedrada. E o que me salvou, que me ajudou muito, foi isso aqui, ó, tá? Isso aqui é manga para compressão de panturrilha, tá? Compressor de panturrilha. E eu separei aqui as 5 melhores compressoras aqui de panturrilha para você, baseada inclusive nos depoimentos das pessoas que compraram. Então se inscreve no canal, ativa o sininho, todos os links eu deixei aqui na descrição e dá uma olhada aí qual que se encaixa melhor para você.